No Descomplica de hoje, eu finalmente vou trazer vocês pra conhecer a Pedra do Telégrafo. Mano, que rolê! Olha o tamanho da fila que tá aqui! 4 horas de fila pra fazer uma foto. Então fica aí, porque hoje vai ter bastante dica aqui no canal. Para chegar até a Pedra do Telégrafo, a gente vai praticamente fazer uma viagem. São 45 quilômetros de Copacabana até o bairro de Barra de Guaratiba, onde fica a trilha pro Mirante. Apesar de ser um passeio bem longo, é muito legal e bonito, porque você pode conhecer praticamente toda a orla do Rio de Janeiro, passando até por aquelas praias que quase ninguém frequenta. E aí, galera? Oh! Mil quebra-molas no caminho. Maravilhoso, emoção. Hoje quem tá me acompanhando é a minha amiga Dandara Albuquerque. E bom, gente, a Pedra do Telégrafo eu demorei muito pra gravar, porque ela fica muito, muito longe da Zona Sul. Mas finalmente, né, temos um motorista para nos levar. Então assim, dá pra chegar aqui de outro jeito sem ser de carro? Dá. Você vai ter que pegar o metrô, depois você vai ter que pegar o BRT, depois você vai ter que pegar um Uber. É uma missãozinha. Eu acho que quando você vem pra esse lado da cidade, que é de Barra de Guaratiba, vale muito mais a pena você simplesmente alugar um carro por um dia, porque aí você vai conhecer várias praias desertas que tem pro lado de cá. Já passa o dia inteiro. Aqui é muito ruim pra estacionar carro, porque é como se fosse uma micro cidade dentro do Rio. A gente achou uma vaga e daqui a gente vai procurar um mototáxi pra subir. Começou, agora começou a aventura. Tá preparada, Dandara? No melhor estilo vai malandra, a moto sobe uma ladeira bem íngreme até o início da trilha. Você pode subir a pé também se você for animado, mas é uma caminhada de mais ou menos 25 minutos. A gente tava com pressa e preferiu pegar a moto, que custou R$7. Todos esses mototáxis ficam parados na pracinha principal da entrada do bairro. É bem fácil de achar eles. Eu trago umas notícias. Hoje é feriado no Rio e a trilha do Telégrafo costuma ficar muito, muito, muito cheia. E os nossos amigos que estavam descendo falaram que lá em cima não tá dando nem pra tirar foto de tão cheio que tá lá. Mas mesmo assim a gente vai subir, porque é bom que eu mostre pra vocês o que vocês vão passar, né? Porque geralmente quando vocês vêm pro Rio, vocês estão de férias, vocês estão em feriado. Então vocês vão pegar esses dias mais lotados. Então hoje eu tô fazendo o papel de vocês. Gente, a boa notícia é que antes da Pedra do Telégrafo tem essa pedra aqui, ó. Aí no dia que vocês vierem, se tiver igual hoje, que tá tipo uma fila de espera de 2 horas, já fica por aqui, entendeu? Tira uma foto legal e tá sossegado. Sente esse visual. Essa vista que a gente vê aqui embaixo, a gente chama de Restinga de Marambaia. É um pedaço que é do exército, então infelizmente a gente não pode andar por lá, mas é muito bonito. A galera às vezes vai lá pra tirar umas fotos, fazer stand-up. É uma mistura de mar pra um lado, assim, com o mangue. É muito, muito bonito. E é uma parte do Rio que, sério, eu nem me sinto no Rio quando eu tô aqui. Eu me sinto já em outra cidade, porque realmente a gente tá assim, depois do Recreio dos Bandeirantes, a gente tá no fim do fim. Elas foram lá em cima, na Pedra do Telégrafo, vocês desistiram, né? Sim, tava muito cheio, gente. Muito cheio? Uhum. Quanto tempo vocês ficaram na fila? Olha, bem uma hora a gente ficou na fila. E acho que deveria ter lá mais 1 hora e meia pra frente. Caramba! E, assim, você acha que vale a pena desistir, embora não tirar aquela foto famosa mesmo, é isso aí? A gente volta outro dia. Oportunidade pro retorno. E qual dica vocês dão, assim, pra uma pessoa que não é da cidade, mas tá vindo e tem que tirar a foto? Chegar muito cedo? É, eu tenho uma amiga que falou, assim, que tem que chegar até 9 horas da manhã. Depois das 9, fica outra dica. E como aqui é muito longe, né? Você tem que, tipo, acordar bem cedo, madrugar pra chegar aqui. Ou então você também pode vir pra pegar o pôr do sol, que também é muito bonito ali em cima. Esse é meu plano, sabe? Eu acho que eu tô aqui fazendo uma hora nessa pedra aqui pra chegar lá quando todo mundo estiver indo embora. Daquela pedra que eu fiquei o dia inteiro esperando aqui pra cima, são, tipo, 3 minutos andando. É, tipo, muito, muito perto. E agora, eu finalmente vou mostrar pra vocês o lugar que vocês tanto querem conhecer, a Pedra do Telégrafo.
Todo mundo tá aqui pra tirar foto naquele pedacinho ali, tá vendo? Pequenininho. Porque ali dá a sensação de que você tá num despenhadeiro, apesar de você não estar. E aí tem essa fila enorme pra aquilo, mas se você quiser tirar foto do lado, você consegue. É só o despenhadeiro que fica lotado. Cara, só no Rio de Janeiro mesmo. Eu nunca imaginei que eu fosse chegar aqui na pedra e olha, olha isso. Uma fila pra tirar foto na pedra. Só no Rio mesmo esse tipo de coisa. Já estamos descendo a trilha. E a gente tava conversando, cara, descendo agora aqui pelo bairro. Olha que delícia. Você se sente numa coisa meio Vidigal, meio Grécia, meio Itália. Vai na sua imaginação aí, mas olha esse pôr do sol. Não deixa de se inscrever no canal e comenta aqui embaixo qual outro lugar do Rio você quer que eu mostre pra vocês. E até o próximo Descomplique. Beijo, galera. A gente sentou aqui depois da trilha pra comer PF de moqueca de peixe. Tá muito bom. Essa farofinha de Dendê. Tá bom, Dandara?